in fires burning lives on the long distant road through the lost mountains endless so far away from home. Todos os atletas até 80 quilos, vencedores da primeira rodada, dirigentes da área de concentração. Milton Pinheiro, Gustavo Guimarães, Jonathan Novaes, Elson Lisboa. Daniel Moraes, Maurício Souza, Ricardo Wagner, Anderson Souza, Adriano Cândido, Bruno de Paula, Carlos Eduardo, Alexandre Rezende, Vitor Bonfim, José Carlos da Silva, Érico Alvareta, Wagner Oliveira. Última chamada, os vencedores de 70 quilos na área de concentração. Campeonato Aberto Nacional de Grappling, realização da Federação Brasileira de Luta Associada e Federação de Luta Olímpica Associada do Estado do Rio de Janeiro, patrocínio da Prefeitura e a Dama, uniforme oficial do Grappling do Rio, apoio Rio Esporte Clube, Caixa Econômica. Mais uma vez, já foi avisado que todos os atletas só poderão lutar com lycra, não poderão lutar sem camisa. Está tendo problema de atraso na chamada do atleta na área de concentração. Dirigir-se à área de concentração já com sua lycra. Mais uma vez, os semifinalistas e os finalistas receberam a lycra oficial do evento e deverão lutar com a lycra do evento. Às 15 horas será realizado o trials entre os atletas classificados de São Paulo, na última seletiva, com a de hoje. Para a definição da seleção brasileira, representará o Brasil no Mundial da Turquia. Thank you.
Vai passando, vai passando, passa, passa, passa. Já passou, cara, vamos.